Eu não sei porque a gente veio essa farsa toda. Como são cínicos. Ninguém acredita. Por isso eu não vou me casar. Bom, você não vai se casar mesmo, Maru, porque ele não quer saber de compromisso. Cala a boca, estúpida. Pois é, e viva os noivos. Esse eu peguei faz 2 semanas. Ídolo. Ele também? Sim, o Arthur. Não sabe como ele faz. Que bom, Arthur. Neném. Muito bem. Viva os noivos! Podem entrar. Olá, como vão? Por favor, qual é o seu nome? Somos dois. Qual o seu nome, senhor? Camila Escobar. Escobar. E o senhor, qual é seu nome? É Renato. Renato de quê? Samaripa. Samaripa, Escobar, Samaripa. Perdão, mas não estão na lista. Como? Não estão na lista. Não, tem um problema. Porque nós precisamos entrar para falar com Arthur Amigo. Vai. Não posso deixar. Mas... o nome de vocês não está na lista. Deixa quieto. Tá bom? Obrigado. Fala sério, cadáver. Viemos pra Acapulco e não foi convidado. Você é um desgraçado. Olha, eu fui convidado, véi. Pelo maldito Arthur, ele falou. Eu te pus na lista, cadáver, e você não pode faltar na festa. Você não tá nessa lista. Não tá. Eu já te deixei na mão. Vem na minha. Que morra, né? Porque não tem ideia do que ele perdeu. Não, sabe? Não. E não vai conseguir outro igual, não. Jamais. Amor, Maruzinha, pra que se casar? Me dá um pé na bunda e vai pra Cuba. Tchau. Bye, sayonara! Te ligava! Te ligava! Ô, gelinho! Chegou o gelo! Tamo dentro! Opa, saúde! Olha lá, é a Maru! Quem é Maru? Tá vendo aquela de vermelho? É do lado. Não tem nada a ver. E aí, Maru? Quê? Não tá lembrada de mim, é? Eu não faço ideia. Eu dou 1 ano. Eu te mandei uma solicitação de amizade pelo Facebook. Faz tipo 6 meses. Ah, é? Pra quê? Me diz. Pra começar, pra... Vem. Vem. Vambora, tá? Peraí. Meninas! Não, cara, peraí. Meninas, podemos sentar? Meninos, vocês não acham melhor ele sentar com seus pais? Muito boa, muito boa. Ai, que nojo! Sai fora! Limpa! Não toque em mim! O quê? Perdeu alguma coisa aqui? Thank you.
um mês depois. Maru, tudo bem? Sim. Ai, não pode ser. Preciso falar com vocês. Que ótimo, Maru. Vamos ser tias. Parabéns. Espera só um pouquinho, peraí. Maru, que cara é essa? Tá me preocupando. O Juan Pablo não quer? É que não é do Juan Pablo. Quê? Lembram com quem eu fiquei na festa? Você tá zoando, né, Maru? Não, é sério. Eu não lembro com quem foi. Pelas contas, ele é o pai. Não tava se prevenindo? Não, parei de tomar pílula quando ele terminou comigo. Que louca. Não, não. Pode parar de tomar leite, álcool, até de comer fritura. Glúten. Exato. Glúten faz pode, muito mal. Pode até parar de transar, mas não pode parar de tomar a pílula nunca, Maru. Como eu ia saber que iria pra cama com um cara que eu nem conheço? Como? Como isso ia acontecer se nem tava com raiva? Porque o seu ex, com quem ficou por 5 anos, nunca quis compromisso sério com você. Paulina. Sabe, muita loucura isso. E você quase nem tava bêbada. Cara, tá parecendo a minha mãe. Fala sério, Maru. Gente, eu preciso saber quem é esse sujeito. Maru, por que não usou camisinha? É, não sei. Maru, e se você pega AIDS? Ou cancro? Clamídia? Gonorreia? Sífilis? Tricomoníase? Quê? O que é isso? Existe. E coça pra caramba. Você já teve? Me contaram. Ai. Obrigada. É sério que não se lembra de nada, Maru? Meu Deus. As fotos? A gente tirou muitas fotos. As fotos. As fotos. Vamos ver. Dani. Apaga essa foto. Não, apaga essa foto. Apaga. Não. Fala pra não. Ela apagar essa foto. Ninguém mandou você mijar de porta não aberta. Que dá você pra apagar. Outra foto. Nossa. Agora aguenta. Ai, que cretina você é. Quem é esse carinha aqui? Ele tá em muitas fotos. Peraí, não são aqueles Minions que sentaram a nossa mesa? Claro! Minions! Agora eu lembrei. Olha ele aqui. Aqui também. Tá aqui, ó. Ai, não. Que? Que? Agora me lembrei. Xiii. É ele, Maru. Parece seu filho. Ele é bem novinho. Quem é ele? Oi, como você tá? E aí, Lau, como vai? Por onde andam? Muito bem, acabamos de chegar em Dubai, imagina. Ai... Lua de mel em Dubai. Bela escolha. Voltam logo, né? Não, fala sério, né? Quanto maior o esforço, maior a recompensa. É, claro. Rapidinho, uma pergunta. A Daniela vai te mandar agora uma foto por WhatsApp. Eu preciso que me diga se conhece um carinha que aparece com um traje meio vintage. Já vou ver. Quem? Ai, esse gatinho aqui? Você conhece? Não, não faço ideia. Pode ser amigo do Arthur, né? Acho que não, nunca tinha visto. Ai, pergunta pra ele. Tá bom. Amor, é a Paulina, você conhece esse cara? Quem, esse garotão aí? Aham. Uhum. Eu não, claro que eu não conheço esse marmota. Como é que eu vou conhecer? Ah, tá, esquece. Ele não faz ideia. Por quê? Você tá afim dele? Ai, não. Não, imagina, depois eu te conto. Se eles lembrarem, falam. Fala pra eles. Não fazem nem ideia. Não, certeza que esse cara é o típico penetra. Tá, eu vou desligar. Um beijo pra você, um abraço pro Arthur. Please, me traz um milionário de Dubai. Ok, amiga, te amo. Bye. Ninguém sabe quem é. Tá ferrada. Que posição é essa? É o cara da foto que você tinha me perguntado. É o Han. Fala sério, Arthur. Ele é o amigo do cadáver. Eu sei lá quem é esse cadáver. O cadáver é o colombiano, o traficante. Ai, não, eu não tô acreditando. Quê? Como assim quê? Eu tô quase lá e você com a cabeça em Hans. E
Ele é conhecido por Han e é amigo do cadáver. Cuidado. Agora me deixa transar que eu tô na minha lua de mel. Obrigada pela atenção. Até, Lau. Vê se aprende a abrir, vira-lata. A minha nossa. Olha como está Maru. Tô surpreso. Olá. Como vai? Bem, bem. O que me conta? Posso ajudar? Então, Plutarco, pode esperar um pouco no carro? Eu vim te pedir um favor. Assim, quer entrar? Bom, eu acho melhor, né? Tá de mudança? Pirataria? Não, é pirataria. É, bem-vinda. Espere, deixa eu só... Ah, é aqui? Sim. Ai, desculpa, que ele foi vacinado? Sim. Ai. Sim, foi vacinado. Pronto. Tudo bem. Ai. Ai! Ai! Ai, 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 nossa! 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 Ai, nossa! Maldito, Rafa! Por que fica vendo essas pornografias aqui no computador? Que foi? Eu vou contar pra mamãe, hein? Desculpa. Desculpa, é que... O meu irmão é um adolescente que... Que tá conhecendo o corpo e pega as minhas coisas emprestadas e... Puxa, mas que bela surpresa. Quem te deu meu endereço? O Arthur. Ah, meu Arthur! Esse aí. Sim. Bom, eu moro com a minha avó. Mas é provisório. Logo eu vou mudar pro meu próprio AP. Ai, que bacana. Olha, me disseram que você é o amigo de um cara que chamam de Han. Renato? Não sei, chamam de Han. Ah, não. Não? Ai, que droga. Mas vocês foram ao casamento juntos. Eu te vi nas fotos com ele. Ah, esse Han! Esse Han. Te roubou. Quê? Puto. Que safado! Se quiser, nós vamos à casa dele. Eu meto a mão na cara dele. Não, que eu saiba, não. Se sabe onde ele mora, me diz. Não. Você falou, vamos na casa dele. Ah, sim. Ele já vem vindo, tá? Muito obrigada, senhora. E então, de onde você conhece o meu Renatinho? Eu o conheci em uma festa. Ai, pensei que estudavam juntos pro vestibular. Vestibular? Não, eu já me formei e sou pós-graduada em assistência social. Ai, formada? Então é mais velha do que o meu Renatinho? Gosta de novinhas, papa anjo, né? Não gosto não, senhora. Sabe como é, né? Ele é super disputado por todas as vizinhas. Eu falo pra ele, se você resolver sair com alguém, camisinha, filho. Ah, então deveria falar muito, porque às vezes ele é bem esquecidinho, né? Então você já... sortuda. Não, que isso, não, senhora. E eu pensei que ainda era virgem. Tu não, meu Renatinho. Ele nunca me conta nada, sabe? Eu vou te dar um conselho, de mulher pra mulher. Ficar em cima assim não dá certo. Assim não conseguimos nada. Os homens são muito canalhas, querida. Se você mostra um pouquinho de interesse, te usam e caem fora. Foi assim com o pai do Renato, quando era jovem. Me levava pro motel toda segunda-feira em Álvaro Obregón. Unisa, você conhece? Ai, não. Eu não curto. Bom, não perdeu nada. Agora tem uns mais bonitos. E não é que o desgraçado era casado e tinha filhos? Dois pequenos, mas me convenceu direitinho. Quantas vezes ele me prometeu que ia se divorciar, que não se dava bem com a esposa, que eu era o amor da vida dele, minha baixinha gostosa, era como ele me chamava. Mas eu tive culpa. Sabe por quê? Por quê? Porque comigo ele só queria mesmo fazer sexo. Mas um dia eu disse, é assim? Então eu vou engravidar. Ah, agora entendi. É de família.
Pronto, mãe. Eita, mãe. Eu pensei que fosse outra. Maru! Ei, peraí. Espera, Maru, o que você quer? De você, nada. Nem prestou vestibular, fala sério, mora com a mãe, era só o que me faltava. Mas espera aí. Não toca em mim! O que você quer? Eu? Você é que veio atrás de mim e de repente vaza assim? Como você descobriu onde eu moro? O seu amigo pirata me contou. Vai se vestir, tá se achando bom? Me dá até pena, amigo. Eu tava tomando banho. Espera, peraí, Maru. Vamos lá em casa, eu me troco rápido e a gente conversa. Não se preocupe, eu falo aqui mesmo. Eu tô grávida. Quê? Meus parabéns. Parabéns? Dei um fora? Não, não, você acertou na mosca. Maru, peraí. Bom, no que eu posso ajudar, eu acho que eu posso fazer... Ah, muito obrigada. Nossa, que lindo, de verdade. Nós nunca nos conhecemos, nunca nos vimos. Não... Não quero te ver nunca mais. Por que não? Por quê? Porque tem que ouvir a mamãe e usar camisinha, tonto. Esquece. Quer saber? Faz um favor. Você disse, já peguei a riquinha. Eu não sou abastada. Eu só espero que você seja minimamente responsável e pague metade desse aborto, que não é muito barato. E adeus. Que aborto? Sim, anota meu telefone que eu tô indo. Peraí, você vai abortar? Anota meu número que eu tenho que ir. Onde? Eu tô sem o... Ok, me passa o seu. 5544. Hã? 22... Peraí, desculpa, esse é o número da minha mãe. Desculpa, é que eu... É que o começo é igual. 5544... 237872. Tô sem crédito. Quê? Tô sem crédito. Olha, mas não tem problema não. Eu peço pra minha mãe e coloco ali na lojinha. Não se preocupe, eu sei que você mora ali. Que sorte, né? Entra de penetra em um belo casamento e ganha na loteria sem comprar bilhete. A garra mais bonita da festa. Muito bem. E não ri. Aproveita que eu tô bêbada, entra no meu quarto, me come sem eu perceber e aí desaparece. Você é um covarde mesmo. Igualzinho ao seu pai. Como é que você sabe do meu pai? Tudo sobre aborto. Um aborto, um fácil. Olha, eu não concordo. É a minha opinião. Daniela, não dá pra ter um filho com um cara que nem conhece, não estuda. Não estuda. Não trabalha. Não trabalha. É um ferrado. E mora com a mãe, que tá louca. Na próxima, vê bem com quem dorme. Que legal você, né? Sério? O quê? E você, o que achou do brasileiro? Ei! Dani! Eu tava te procurando. Ele não é brasileiro. É argentino. Então? E naquele final de semana, eu tinha terminado com o Adriano. Ah, aproveitou a janela e fez o gol aí, mandou bem. E voltou com ele na segunda, não? Sim, mas eu nunca chifrei o Adriano, tá? Nunca. Nunca. Oi? Vamos conversar, Maru? Então, o que você tá fazendo aqui? Bom, eu vou nessa, vocês precisam conversar muito. Pense bem em tudo, tá, Maru? Acho bom pedir conselho ao Juan Pablo. Ué, sobre o quê? Pergunta pra ela. Maru, me liga. Eu te apoio no que decidir, ok? Muito obrigado. Eu não tô falando de você. Ai, tá se achando. Não sai daqui, Paulina. Onde Boa sorte. Posso sentar? Foi. É sério, cara. Grávida, véi. E você não me contou, viado? Você pegou a Maru. Não acredita. Esse é um golpe do baú, cara. E o que vai fazer? Sou homem, não sou? Vou ficar com ela. Toma. Você não entendeu ainda, né? Quê? Que eu vou ser papai. Pois é, entendi. É pra comemorar esse beck, ué. Você vai ser papai. Onde é que fica a casa da Maru? Ainda tô pensando no que eu vou falar, eu não sei.
O que é que eu falo? Diz isso? Diz que você pensou bem e que quer uma chance. E que você vai assumir o seu filho, velho. Ué, e mostra que tá seguro, responsável, cara. Isso aí. Depois? Depois você pode vir morar com ela? Hã? Imagina. Você vai ter duas empregadas, velho, que fazem comida e que levam pro quarto. E você não vai ter que lavar a louça e nem arrumar a cama. Você já pensou que seus sogros podem te dar um carro novo? Acho que não. Como não? E depois você vai ganhando confiança e me convida pra ver um joguinho. Não, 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 peraí. É ela. Quem é esse cara? É a mãe do seu filho com outro cara. Aí azedou o pé do frango. Por favor, só uma chance. Eu juro que eu não vou te decepcionar. Que pensasse nisso antes de ir pra Cuba. Não, não, Maru. Eu juro. Eu não fiquei com ninguém. Tá, eu sou inocente. Vamos ficar por aqui. Peraí, Maru, olha pra mim. Tá, para. Maru, eu quero me casar com você. Quê? Maru, não aborta! Eu pensei bem, tá? E decidi que vou assumir o bebê. Quem é esse louco? Louco? Eu sou o pai do filho dela, viado. E você é quem? Não, calma. Merda. Ô, Pablo, que é isso? Qual que é a sua? Filho. Você tá bem? Eu vou quebrar sua cara, maluco. Que decepção. Você reclamando de Cuba enquanto dava pra esse canalha. Você é uma vagabunda. Me deixe em paz. Maru! Maru, espera um pouco. Não faz isso, que culpa o bebê tem. A gente pode conversar? Maru, olha só o que eu fiz. Que mico! Que é isso? Não sabe onde eu trabalho? Que é isso? O que você tem na cabeça? Maru, não fica bravo. Que mico, nossa. Dá uma chance pra nós. Nós? Pra nós quem? Como? Pra quem? Pra mim? Ai, pro nosso filhinho. Olha, querido, se você voltar aqui, eu falo pro Plutarco deixar o outro olho igual, entendeu? Perseguidor. Quem? Plutarco! Senhorita, por favor. Por favor, tá? Pode deixar, não se preocupe. Maru, pensa, tá? E você fica pianinho aí, hein, ô garoto? Continua tentando, mano. É assim mesmo com as mulheres. Nós temos pouco tempo. O feto está crescendo e você decide. E como seria? Eu teria que ser internada? Não, não, não. Imagina. Seria aqui mesmo no consultório. Ah. É rápido, menos de meia hora. E se for tudo bem... Como se for tudo bem? Bom, é uma intervenção e sempre há um risco. É mínimo, mas existe. E tudo bem? Sim, tudo bem. Veja, de preferência traga seu parceiro no dia para que fique mais tranquila. Ui, não tenho parceiro, porque não apresentam para mim. não é verdade, não, já tem muita idade. Mas é melhor eu trazer uma amiga. Bom, então me diz para quando eu agendo. O tempo vai passando. É. Do contrário, não fazem a doação, deixa, né? Eu dar uma tragadinha. E desde quando você fuma? Não com desejo, só uma tragadinha. Não. Só um pouco. Não, você vai babar. Pega. Ai, não acredito. Que coisa. Eu vou falar com o Francisco depois. Maru! Que é isso? Para de fumar, faz mal pro bebezinho. Ah, nossa, amiga. Tá explicado. Eu nem sei quem é. Você viu? Que gato, né? Bom, tranquila. Tudo vai sair super bem. Olha, eu já pensei e prefiro... ir lá sozinha. Tem certeza? Não, vem comigo, amiga. Maru.
Maru, olha aqui pra mim. Não acredito. Olha pra mim. A gente ainda não, tá peraí. Em tempo. Na boa, já passou do seu limite, Renato. Não, não, não é engraçado. Desiste, para, não de é. Verdade, já deu. Ei. Deu, tá? Maru. Olha, deixa ela. É pra lá. Me contaram. Ele não quer que eu aborte? Eu não fiz. Quê? Eu desisti. Quer dizer, então, que o nosso filho... Ah, sim, tá andando aqui. Como nosso filho? Tá na minha barriga, idiota. Ah, Anzinha, não, tá não. Vivo, pirinho. Para com isso, para. Eu sou seu papai. Me solta, me solta. Vou ser papai. Eu te amo, pode amo vocês parar, dois. Para, ninguém ama ninguém, para com isso. Hein? Eu vou lá abortar, não. Hein? Eu vou lá abortar. Não, não, não pode falar assim, não fala isso. O bebê já pode sentir. Entrem. Ah, e a sua mãe tá aí? Sua sogra? Não, não tá. Não, não é minha sogra, só tia minha. Renato, vamos conversar de verdade. Claro que é sua sogra. Que puta sortudo! Ai, viado. Eu tô falando sério. E quando é que você vai morar junto com ela, hein? Ah, não sei. Não deu tempo pra falar de tudo, mas... eu acho que logo. Dessa vez ela tava super diferente, sabe? Tipo, ela tava muito linda. Uma coisa é eu ter decidido ter o bebê e outra coisa muito diferente é querer ficar junto com você, ok? É claro, velho. Era só uma questão de tempo. Ela caiu, ela caiu. Nossa, a gente falou do nosso futuro e... foi lindo, cara. E saiba que não temos futuro. Ficar juntos nem pensar. E logo vocês vão ter mais filhos? Acho que sim. Ela não falou assim diretamente, mas... tá no ar, saca? Claro, velho. Estão conectados. É o universo. Tá que eu pariu. E já escolheram um padrinho? Não sei. Disso a gente não falou, não. É, porque eu não ligo, velho. Se quiserem, de repente, eu posso... Isso é sensacional. Sem compromisso, velho. Não, claro. Fechado. Vamos ser compadres! Chupa! Agora só falta escolher a madrinha. É? Porque sempre são dois, mas... ah, deixa ele escolher. Claro. Ah, tá, claro. Tá. Deixa ele escolher. Não sei. É. Podia ser... não sei, qualquer uma. Saímos os quatro juntos. Os quatro na balada juntos. Festa, festa, festa! Podia ser a Dani. Ou então a Pauli. Ou tem uma amiga mais gata? Não sei. Acho que não, né? Tá, tudo bem que seja a Dani. Ela é gostosa demais, velho. Você lembra daquele vestidinho vermelho dela? Ai, mas que beleza. Sem sutiã. Nossa, eu bati várias, velho. Você não? Que isso, velho? Ela é amiga da minha mina. E agora pode ser a comadre. E o que vai fazer com ele? Por que não dá uma chance? Chance de quê? Já que ele é o pai. Nem pensar, Paulina. Como? Bom, não custa tentar. Se ele for um irresponsável, você termina com ele. Cala a boca, Paulina. Para de falar tanta asneira. Você não vai se casar com ele, vai? Não, eu não quero me casar com ele. Peraí, quem falou asneira foi você, porque eu não tô dizendo pra eles... Tá, e o que você falou? Morarem juntos. Quê? Aliás, é um gatinho. Não é não. Não acha? Você vai morar com um belo gato como uma sexy hot mama. Como você vai ser, tenho certeza. E com certeza vai ser um lindo bebê. Isso é importante. Por favor. Bom, e disso tudo, o que dizem o deputado e a primeira dama? E este jovem, onde o conheceu? Se chama Renato, é o melhor amigo do cadáver. Oi. Tira o paletó. Não, por quê? Cadáver? É amigo do Arthur, pai, que se casou com a Laura. Eu conheci na festa. É, nos conhecemos no casório. Cadáver? Com esse apelido, eu diria que não parece muito confiável. Não. Claro que é, mãe. O cadáver é ótimo. Não é, não? É um ótimo rapaz. É. Gente boa. A que devo a honra, filha. Quase nunca janta conosco. Meio esquisitos, não?
Papai, que isso? Para, são amigos, somos muito amigos, eu só queria apresentá-los, só isso. Então são só amigos? Que bom que são só amigos, porque você é meio novinho pra minha filha. É garanhão, Renato. O Lian. É? É? Claro que não, senhor. Imagina. Como ela diz que são muito amigos, que é amigo do cadáver, não sei o quê. Melhor que saiba que ela tem namorado. Eu não tenho mais, papai. Para com isso. Mas você vai voltar com ele. Não, nem morta. Mãe. Porque é tonta. O Juan Pablo é um ótimo moço e de muito boa família. E ótimo advogado. Com belo futuro. Quero ele na campanha. Faz uns discursos ótimos. Ah, é? Olha, ele me mandou um. Olá, piranha. Espero que você tenha gostado de dar para aquele traste. É você, viu? Espero que pegue uma doença. Maldita hora que eu te conheci. Apodreça no inferno, sua galinha. Mas que cara de pau, não é não? Eu tenho mais discursos dele, se quiser, tá? Por que ele escreveu isso, esse viado? Porque ele é assim. E porque... O Renato e eu vamos ser papais. Quê? Tô grávida. Come. Bom apetite. Ele é muito novinho. Nem é tanto, mãe. Todos crescem, né? E como vai sustentar você do que vão viver? Ele não vai me sustentar. Cada um continua na sua casa. Como cada um na sua casa? Ah. O que está falando, Maria Eugênia? Mamãe, eu não quero casar com ele. Já cometi um erro, eu não quero cometer outro. Ai, não. Eu só queria apresentar ele. Boa ideia, uma boa ideia. Não pode ser. Por quê, meu Deus? Por quê? O que, que eu fiz pra merecer isso? Será que é culpa minha? Não seja exagerada, mãe. Não quer tomar seu calmante? E por que você não tomou sua pílula? Já ficou muito claro que não é um garanhão. Eu te disse, senhor. Mas como foi? Hã? Como fizeram isso? Quer saber mesmo como? Sim. Não! Melhor não, senão a sua filha vai me matar, viu? Mas como o Maru sai com pivete? Eu sou bom nisso. Quantos anos tem? 21. Hã? 21. 21? Nossa. Pelo menos estuda, não é? Em que universidade? Eu tô decidindo ainda... Retardado! Eu tive problemas com um professor sacana que me prejudicou. Ele não gostava de mim, então me reprovou. Eu não sei o que vou fazer ainda na faculdade. Quer dizer que é um vagal? Assim me ofende, senhor. Atividade. Com que trabalha? Atualmente? Sim, o que você faz? Atualmente eu tirei um ano sabático. Não tirou um ano sabático? Não? Mas com essa situação muda um pouquinho, né? É a gestação, tem o bebê. Logo eu começo a faculdade, senhor. Eu vou trabalhar, vou conseguir economizar. Tá? Tá tudo bem, não se preocupe. Mas em que raios vai trabalhar se nem passou no vestibular, vagal? Porcaria. Isso saiu bem melhor que a encomenda. Não tá tão ruim, vai. Oi, Lopita. Olá, Maruzinha. Vem aqui um pouquinho, filhinha. O que foi? Senta aqui. Queremos falar um pouco com você. Ah. Bom, então, filha, o papai e eu estávamos conversando sobre sua situação e... Bom... Pensamos que o melhor que você pode fazer é esquecer esse garotinho de uma vez. Renato. Tanto faz. Tudo isso foi um erro que eu vou assumir. Não se preocupem que eu não quero ficar com ele. Então, relaxe.
E você faz muito bem, filha, porque assim pode voltar logo com Juan Pablo. Que? É o melhor que você faz, Maru. E quanto mais rápido, melhor, pois assim ninguém percebe. Que? Eu não tô entendendo. Não pensa em ter o filho sozinha, verdade? Mas o Juan Pablo não é o pai. Como que não? Para mim, está claro que é dele. Sim, para mim também. Não pode ser. Maru, por favor. Foi uma confusão de datas. E assim nos livramos desse pivete logo. E vai servir de castigo por ele ter ido para Cuba. Maru, papai, como assim? Estamos em plenas isso? Eleições, certo? Um escândalo são menos votos. Sim ou não? Ah, filha! O que foi? Deputado, aquele menino tá esperando lá fora, sabe? Bom, o pretendente, bom, da sua filha, sabe? Quê? Quê? O que você quer? Ninguém pediu pizza. Não? Do que é? É só olhar. Mas é um palhaço mesmo. Pode ser, mas quero ver sua filha. Olha, ouça o que eu vou dizer. Te dou uma boa grana e esquece minha filha, tá bem? Hã? Como tá bem? Pense bem. Eu te dou uma bela quantia, você assina o contratinho para não vê-la mais e pode entregar pizzas por toda a cidade como... E o que você acha, hein? E o senhor acha que eu sou o quê? Eu vou lutar para ficar com a Maru e com meu filho. Você não tem nenhum filho. E suma daqui imediatamente. Por que o senhor me trata assim, hein? Eu sou seu genro. Só pode estar louco. Entenda como quiser. Eu sou o pai desse filho e eu que vou registrar. Olha, Príncipe Valente. Nesta humilde casinha, ninguém te quer. Não te quero, nem minha mulher, nem minha filha. Aliás, nem o Boris. O cachorro. Seja homem, tenha dignidade, papai, garoto. Papai, por que falar assim? Pra casa, Maru. Deixa pra lá. Por que falar assim? Vai pra casa, Maru! Maru. Vamos. Maru! Aonde? Vamos! Aqui! Quê? Desculpa. Vai pra moto. Vai pra filha. Moto. Maru, não vai andar de moto. Ah, não? Não. Quer ver? Quer ver? Maru, filha, não faça isso, não faça. Meu capacete, pega aí, põe você. Ah, tá. Vai. Você está grávida, não seja irresponsável! Segura bem! Ai, Renatinho, te falei demais pra usar camisinha e agora o que vão fazer? Como que a gente vai fazer? Vamos ter o bebê. E a renda da entrega, vou pôr numa conta, num banco. E eu também trabalho, acho que vai ser o suficiente. Ai, que ótimo, filhinha, porque o Renatinho, sinceramente, não pode sustentar você. Eu sei. Não, não, não era a ideia, senhora. Bom, e eu posso saber onde vocês três vão morar? Ainda estamos vendo. Estamos vendo. Logo já vai nascer. Você sabe que podem ficar aqui, filho. Mas uma coisa eu tenho que dizer para vocês dois. Vocês vão ter que ajudar com as despesas e os afazeres, que eu não dou conta. Muito obrigada, senhora. De verdade, muito obrigada. Mas eu vou ficar na minha casa e o Renato fica aqui na casa dele. Isso não vai mudar, não se preocupe. Bom, vocês façam como quiserem, porque eu não me meto. Isso é com vocês. E eu vou dormir, que eu ando bem cansada, que dói até o meu cóccix. Bom... Podem jantar, se vocês quiserem. Tá, valeu, obrigada, senhora. E se você quiser ficar pra dormir por mim, sem problema. É só fechar a porta e sem fazer escândalo, tá? Eu ando muito tempo na seca, não faz isso comigo, não. Maru, vem aqui. Ai, não. Amanhã, por favor. Venha aqui. Eu quero dormir. Tô cansada. Tenho apresentação amanhã, por favor. O papai e eu estávamos conversando sobre... Quê? O que vai fazer? Não sei o que fazer. Eu ainda tô pensando. Não resta muito tempo, filhinha. Maru, por que não volta com Juan Pablo? Mamãe, isso nem pensar. A senhora tá louca? Não. Você não me dá outra alternativa. Como assim? Vai ter que casar com um motoqueiro. Quê? E não é demais. Que isso? O que você achou, filhinha?
Ai, Maru não vai querer ser mãe solteira. Escuta, eu não vou casar com ele, nem com ninguém, imagina. Bom, ou volta com o Juan Pablo e resolve isso como Deus manda, ou vai ter que casar com Mas ele. Mas nem morta. Há duas opções, escolhe uma. E se eu não quiser? Não sei, podemos cortar os fundos da sua fundação, que tal? Não, não pode fazer isso, papai. Posso sim. E faço coisas piores, sabe? Muito bem, Maru. Você também. Eu tô há um ano trabalhando nesse projeto. Não, papai, não pode fazer isso. O que tem a ver o meu trabalho com isso? Mamãe, por favor. E eu digo mesmo, filha. O que isso tem a ver com os necessitados, desamparados, desprotegidos, rebelentos? Não é humano, filha. Ai. Não é humano. Filhinha, vamos pensar rápido antes que a sua barriga cresça. Não pode ser. Como assim não pode ser? Maria Eugênia, vem cá, vem. Pensa muito bem agora. E quando você pensar bem, me procure. Olha, isso é extorsão, Maru. Eu sei. E o que eu faço? É só ignorá-lo. Ah, é? Sabe quantos jovens atendemos na fundação? É, mas casar com ele que não conhece também não é uma boa opção, né? E também a sua festa vai parecer mais uma primeira comunhão. Né? Bom, mas ele é tão duro assim. Digo porque não parece. Só imagina, eu me caso e vou acabar morando na favela com aquela maluca da mãe dele. Credo. Que horror. Chance. E eu tenho que casar com você. Sim. Não, tá, é tá, que... tá, tá. Não, não tá não. Perfeito. Pra mim, sem problemas. Que... Casamos não, em duas semanas. Me escuta! Eles estão me obrigando, tá bom? Só por isso eu topo, porque se eu não me caso, eu vou pôr em risco muitas coisas. E aí sim, nem pro leite do menino, hein? Como não? Você trabalha, eu também, nós conseguimos. Ai, não fala bobagens. Escuta, eu trabalho em uma fundação que ajuda crianças necessitadas. E vivemos de muitas doações de diferentes empresas e... Por acaso, meu pai é o doador mais importante. E se ele não doa, os meninos não vão ter nem onde morar e nem o que comer. Nem o nosso filho. Não vamos dar pizza pro bebê, ou sim? Não, não. Não, né? E ontem, eu tava pensando, e acho que seria uma boa ideia, nós sermos... sócios. Como sócios? É, sócios. Nós fazemos um contrato, que alguns chamam de casamento, mas não é nada pra mim, não significa nada pra você... Os dois não têm nada a ver. Opa, mesmo, espera então. Aí. Espera, Maru. Eu não entendo. Você vem até aqui, diz que me ama, que quer casar comigo e agora tá dizendo isso. Peraí, eu não sei. Peraí. Eu não disse que te amava. Eu não tô te iludindo. Entenda isso. Por azar nessa vida, eu tô grávida de você. E eu tenho que casar com você, tá? Isso é produto de uma bela bebedeira regada com um pouco de tequila. Então não se confunda. Eu só topei por interesse. E não necessariamente porque eu quis. Ok? Que piada. Então ri. Sabe, Maru, você me iludiu muito e agora eu tô... Para, não fala assim. Quantas vezes eu já repeti? Tá maluca, Maru? Sócios? Sócios. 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 Eu vou pensar. E o que me diz? Eu tô pensando, Maru. Sócios. Que palhaçada. O que eu faço? Ué, você faz uma festança? Como a de Acapulco? Mar, praias, um monte de gatinhas aqui. Vem. Eu tô falando sério, tá? O que você quer saber? Não é o seu sonho? Casar com uma trintona que nem a Maru? É, mano, mas não é assim. Não. Como simples sócios, que isso? Tá, tá. Essa coroa aí tá se sentindo, mas está claro que ela se derrete por você. Você acha? Como todas, meu irmão. Você sabe o que é o melhor de tudo? Que você falou que ia pensar. Sabe o que eu não curti?
Ela disse que seria cada um na sua casa. E eu caso pra quê? Que viagem é essa? Olha, você não falou que os pais dela são muito conservadores? Eles não vão permitir esse esquema. Não, né? Não! Mas não se faça de bobo e aceite! É, você vai ver. É sim. E nem a mim, nem muito. Nem tem tá. E você acha que a Maru só tá querendo me usar, é isso? Não, para, se casa! Depois a gente vê o resto, ué. Na pior das hipóteses, vocês se separam. Porque daí é melhor a gente ficar com metade de tudo. Não é assim. Ninguém aqui tá falando de tá, divórcio. Tá, mas isso não vai rolar. Não é isso que a gente quer. Vamos lá. Foco aqui, ó. Quem foi na sua casa atrás de você? Foi ela. Ela. Quem te pediu em casamento? Foi ela. Ela? E você ainda tem dúvida? Você é muito lerdo. Vê se acorda. Ela tem necessidades. Ela tá desesperada. Não vai pensando que ela vai aparecer e falar... Ai, vem cá, Rosinha, porque eu tô toda fogosa. Vem cá, me pega e mete. Não, nem pensar. Essa garota é metida, dessas aí eu manjo. Ela não vai se rebaixar. Mas vai puxando o bonde. Acorda, você tá muito lerdo, mano. É, tem razão, véi. Né? Valeu, cadáver. Valeu. Quer saber? É, eu vou aceitar. Isso. Valeu, cara. Aceita? Fazemos uma despedida de solteiro que nem você imagina, ué. Eu vou trazer a erva da Colômbia. Peraí. Não, véi. Quê? Tá esquecendo que eu vou ser pai. Quê? Não, eu já pesquisei. Não faz mal pra criança, mas não. Mas não é um bom exemplo pro garoto. Eu não quero que ele cresça e digam pra ele que maconheiro. Mas ele ainda nem nasceu, mano. Toma. Não. Vou dar despedida. Eu não quero. O saideiro, vai. Não quero, véi. O do bye-bye. Eu não quero! O que você vai falar pro Ranzinha? Que Ranzinha, velho. O Ranzinha é seu filho. Ranzinha. Quando ele chega pulando e fala... Papai, como você conheceu a mamãe? Imagina essa cena. Sim. Não. E o que você vai falar pra ele? Eu conheci a sua mãe num casamento, que eu fui de penetra com o cadáver, seu padrinho. A gente tomou um porre daqueles, fomos até a praia, ficamos pelados. A sua mãe ficou muito louca, aí a gente foi pra um quarto e eu comi ela. A gente teve que se casar por sua culpa. Oh, não, isso não é legal. Não, não é nada legal. Vai traumatizar o Ranzinho. Eu não quero isso. E se você fizer um vídeo? Um vídeo? Maru. Peraí. A gente tem que ter uma história, porque a nossa não é interessante, tá? É que não há história. Tira essas ideias da cabeça. Vai, para. É por isso. Temos que ter uma história bem bonita como você, Maru. Ranzinha vai querer saber como a gente se conheceu, quando demos o nosso primeiro beijo, quando eu pedi a sua mão, ver o nosso casamento. Isso sim vai rolar, mas temos que gravar, não? E depois a nossa lua de mel e tudo mais. É? O que você achou lua demais, de né? Mel, essa eu vou ficar te devendo, motoboy. Por que disse, motoboy? Sorry, Renato. Tô fazendo isso pelo nosso filho. E não por mim. Perdão, mas o que tá dizendo não vem ao caso. Eu te disse, Maru. É pelo nosso filho. Continua vendo a sua novelinha. É série. Ação, Maru. Não. Isso. Não, Maru. Para. Quê? O que foi? Fiz o que me falou. Andei, voltei, não. Disse ficou não. Ficou artificial. E aí eu você me tá parecendo uma atriz de novela. Não ficou qual bom. Qual é a sua? Diz que eu sou péssima atriz, mané. Peraí. Mostra como atua, calma, então, vai. Calma. Fica tranquila. Tô tranquila. Não, tá bom assim. Você tá bonita. Vamos repetir. Tá. Só avisa quando você estiver pronta. Já tô pronta. Ele pensa que é diretor de cinema. Vai. Ok. Ação, Maru. Mais devagar, tá? Você tá pensando no programa que vai fazer com as amigas, no cafezinho. Mais. Tá rolando uma sensação aí. Começa a virar devagar. E esse cara, qual é a dele, hein? Eu não pareço tão perigoso. Tá. Na verdade, como foi com a minha cara, você vai ficar tranquilo agora. Esse sorriso tá ótimo. Continua andando. Isso, já tá mais relaxada, Maru. Você é bem metida, né? Aí você diz, não. Não, que isso. O que foi, Maru?
Olha só! Muito bom, já tá improvisando, né, danadinha? Tá com mais confiança, mais soltinha, e paquerando. Beijar você. Corta. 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 Caramba, Han, é incrível. Que atuação. E você, Maru? Delícia. Dá licença. Tá bom, tá. Não, não tá mais aqui, hein? Agora sim, entendi. Como beijar bem, pirralho. Abre aí. Bom, já sabe, né? Pode abrir. Como assim? Vai casar na igreja? Claro, prefiro mil vezes. Eu não entendo. Como assim prefiro? Não vai ter civil? Óbvio que não. Como? Foi ideia do papai. E se em 15 dias quiser se divorciar? Aí contrata o advogado. Papelada do divórcio. Burocracia demais, filha. Sabe onde ficam os tribunais? No centro da cidade. Arriscado. E pra piorar, e se o condenado do motoboy se fizer de difícil e não quiser se divorciar? Olha, eu não tinha pensado. Muito boa ideia! É? Safe! E esses conselhos do seu pai, hein, Maru? Ai, deixa pra lá. E aí, gostaram do convite ou não? Gostei, bonitinho. Bonitinho! Foi você que fez? Ah, eu que fiz! Eu acho que eu ia conseguir bolar isso tudo, essas frescurinhas. Já se deram conta? Que? Você é a primeira das três que se casa. Nossa. Isso é mais difícil que prestar vestibular, pode acreditar. Força, meu irmão. Você consegue. Valeu. Vai, grava, grava. É ela, é ela. Ah, tá. E aí, tudo bom? Você ganhou na loteria sem comprar bilhete, né, seu malandrinho? Vai, tem que se abraçar. Quê? Vai, tem que se abraçar. Agora? Pronto. Continua. Plutarco, daqui pra cá, champanhe. Daqui pra lá, cerveja. Tudo bem? Maru, vocês têm certeza disso? Sim. Curto novinhos, padre. Meus queridos irmãos, nos reunimos hoje aqui para celebrar o santo matrimônio da nossa irmã Maria Eugênia Lamacona de La Barquera. E do nosso irmão... É Han, padre. Han? Renato. Renato de quê? Samaripa. Samaripa. Nosso irmão Renato Samaripa.
No princípio, o Criador fez o homem e a mulher. Por isso, o homem deixará o pai e a mãe e se unirá à sua mulher. Palavra do Senhor. E os dois serão uma só carne. O que Deus uniu, que o homem não separe. Que legal você, né? Sério? Como assim? O noivo pode beijar a noiva. Beija, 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 beija. Me beija, Nado. Beija, beija, beija. Viva o amor! Viva o amor! Viva o amor! Hoje foi bem bonito, não foi? É? Bizarro. Não dá pra acreditar que eu sou casada. Bom... É, tchau, esposa. Tchau, esposa. Se cuida. Olha, a gente se fala depois, né? Sim, pelo WhatsApp, claro. Tá. Bye. Tá. Bye. Pode levá-los, Plutarco? Ai, filha, peguei o centro de mesa... E uma gaiolinha. Vamos com cuidado. Para um pássaro. Sim, senhorita. Senhora, porque mesmo que não vão dormir juntos, já é senhora. Verdade. É. Vamos indo. O que mais me dá pena é esse coitado nem poder aproveitar. Olha, parece que foi num velório. Pior, isso é enterro. Ai, para, Blue. Agora você me fez rir. Como eu gostei de você. Eu tô falando sério. Olha, que noite mais bonita, viram? E não é todo dia que a gente se casa. Eu sei bem, eu nunca me casei. Então case. Eu vou me casar pra quê? À toa. Bom, pra matar a vontade. Né? Yo sé que te acordarás. Plenamente estoy seguro. Verás otro amanecer, otros brazos, otra piel, pero nunca un amor puro. De mi vida mis adentros, con el alma te adoré, con tu amor me equivoqué, tú no tienes sentimientos. Te olvidaré, te olvidaré, por esta cruz que no te miento. Para que sientas lo que siento. ¿Por qué ese sufrimiento? Te acordarás de aquellos besos que nos dimos. Y volverás a ese lugar donde tú y yo nos conocimos. ¡Acapulco! Ah, é claro que seu esposo quer ir pra casa. Calma aí, pera aí. É pra casa que a gente vai. Não, tá se sentindo melhor agora? Não, meu filho, ele tá dirigindo. Olá. Inspeção de rotina. Pois não, policial. Quantos tudo copinhos bem? Tomaram? Uns dois. Não. Tamo indo bem tranquilo. Tô vendo. Tá tudo bem, policial. E você, jovem, como é que foi a festança? Legal, mas abaixa isso. E você tá vestida? Em que esquina pegaram ela? Ou foi num bordel? Que é isso? Como vestida, hein? Mas respeito. É, minha mãe. Você acha que porque tá de farda pode falar assim com ela, é? Deixa comigo, filho. Eu me viro. Senhora, quem perguntou se eu tô vestida, hein? Você tá achando que eu sou uma prostituta? Não, não, com todo respeito, senhora. Olha só. Você quer ver só que ninguém é prostituta? Eu vou te mostrar. Eu vou te mostrar. É isso aqui, tá horrível. Eu vou ser uma senhora perto de Garibaldi. Segurem ela. Segurem essa mão. Eu sou uma dama. Para! É como eu mereço ser tratada! Me dá isso aqui! Sol, me dá isso! Sol! Você pode mandar reforço pra esse cretino? Ela vem rápido, eu quero reforço! Reforço pro cretino! Volta! Espera aí!
Mandem reforço agora. Eu tô perto de Garibaldi. Tem uma gente muito louca aqui. Olha, eu tô aqui. Sou o deputado Lamarcona. Venho pela moça de Garibaldi e pelo benemérito. Por favor, senhor. Estávamos esperando. Ei, senhor deputado, por aqui. Espera aqui, filhinha. Papai, e não se misture. Plutarco. Plutarco! Que bonito, hein? Que bonito. Deputado, foram só dois estragos. Pegaram a gente no bafômetro. Depois vamos conversar. Se cuida, tá bom, pode deixar. Alguém gravou? Não, ninguém gravou. Quieto! Tá. Abra a porta. Ai, eu sabia, eu sabia. Gente de primeira. Gente muito, muito fina. Vai, Renato. Ai, consogro, te devo essa. Dá licença. Eu quero passar. Olha, eu... Não, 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 pra trás, pra trás, pra trás. De qualquer maneira, lembrem-se. Lamarcona para senador. Lamarcona para senador. Vamos lutar pela igualdade de gênero, como sabem. Fecha aí, fecha, fecha. Depressa, depressa, depressa. Vai, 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 vai. A mãe de vocês, mal agradecidos. Que morro aí. Obrigada, meu amor. Pronto. Tá tudo aqui? Sim, tudo. Obrigado. De nada. Que bebedeira, hein? Pra um festejar, é isso? Mais ou menos. Maru. Isso que dá, não convidar. Maru! Obrigado, viu? Ai, que carro mais lindo! Não, senhora. Não, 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 não. Vem, filha. Vem, vem, pai, vem. O que é isso, pai? Ah, tá tudo pai, bem. Você tá bem? O que é isso? Papai, podemos dar carona. Entra, entra. Pai. Em carro esportivo só cabe em dois, perdão. Sim, consogro, tudo bem, entendemos. Nossa! Muito bem. Isso já parece resolvido. Eu conto com vocês. Oi, Maru, agora, preciso que venha na minha casa hoje, pode ser? Bela vista, né? Pra isso que queria me ver? Pra admirar a vista? Que tal uma lua de mel, Maru? Ah, agora eu saquei, já entendi. Ficou louco. Por que louco? A gente já tá casado. Como numa quermesse, de mentirinha, não confunda. Ah, de mentirinha. Uhum. Desculpa, só que pra mim, pra todo mundo ali, era de verdade. Aham, uhum, claro. E o que eu vou anunciar? Aí vou eu, de lua de mel com o motoboy, mamãe! Ah, fica quieta! Sei. Uhum. Continua zoando, né, Patricinha? Uhum. Só que todo mundo tem lua de mel, todos. Peraí, vamos ver, pra onde me levaria? Tepetongo? Las Estacas? El Rojo? Não fala assim. Pra uma praia. Ah, legal, não é? É, entendi, claro, claro. Tudo que você quer é pegar a Maru mais uma vez, assim, bem... Tchá, já saquei, claro. Não, não. Uhum. Eu só quero fazer o nosso vídeo, tá? A Ranzinha vai querer ver os vídeos da nossa lua de mel. Claro, não, claro. Que interesseiro, hein? Uhum. Interesseiro? Quer saber? Se não quer ir, esquece. Mas quando o nosso filho perguntar o que, que a gente fez da lua de mel, o que, que você vai falar? Eu vou falar que o papai era um duro que não tinha dinheiro pra me levar pra lugar nenhum. Vai, não se ofende. Se quiser transar comigo, é só falar, sem dar volta. Maru, isso é o que você quer. Ah, é? Com certeza quer. Mas não temos que viajar pra isso. Vamos... Vamos fazer aqui. Aqui? Aqui na cobertura. Ah, é? Você quer? Cabeça, fala sério. Sabe, para de fazer graça, já deu, mas tá? Mas nem carro tem, como é que ia me levar? Esquece. Me convence, vai? Me convence, então. Vê se acorda, você tá muito lerdo, mano. Maru. Faz a sua mala, eu cuido do resto. Tem certeza? É, certeza. Isso. Faz a sua mala.
É sério? Por quê? Onde arranjou isso? Em De Volta para o Futuro. Ah, para. Ele é do cadáver. Ah, então ele roubou. Com isso não chegamos nem na esquina. Já decidi. Vamos com a minha caminhonete. Não, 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 não. A gente vai com esse. Eu já chequei. Tá tudo bem. Tá ótimo. Pneus, óleo, água, tudo. Aliás, é bom que vejam que a gente começou lá de baixo. Ai, né? Mas que humilde ele é. Mas nem todo casal começa ferrado assim. Alguns não precisam. Mas eu sim. Entra no carro. Ah, e sim. Gostei de ver. Parabéns, Renato. Eu falei. Eu te falei. Foi mal. Mas, Maru, você não pode ficar brava. O bebê sente tudo isso. Ai, que necessidade. Já chequei. Não, já chequei. Tá tudo bem. Mas, Maru, eu chequei. Sei, sei, sei. Checou que nem seu nariz. Não acredito nisso. Cadáver desgraçado. Ótimo. Não pode estar acontecendo isso comigo. Eu estava muito contenta com meu novio professor. Não entendo em que momento minha vida cambiou. E agora estou papada de sudor. Em meio de la nada, embarazada deste perdedor. Que pesadilla, vaya semana. Vim medio a terminar com uma rana. Quero volver e todo hacia. Olha só, mandou bem. Que incrível esse lugar. É. Ai, que abusado, hein? É. Por que só uma cama? Quê? Só tem uma cama. Eu não tinha de solteiro. Ah, não? É, estavam ocupadas. É. Ah, poxa. Era a única. Tá. É. Mas não tem como. É, não tem como. Bom, você fica na rede, meu rei. Quê? Na rede. Na rede? Ah, não tinha de solteiro. Se quiser, pode deitar no meu quarto, tá? Não, aqui tá ótimo. Então fica. Uhum. Por que tá fazendo tudo isso, Renato? Pelo nosso filho. Nada mais? Pois é. Nada mais. Amor, onde estamos? Nas Ilhas Fiji! Falei errado. É... perto de Acapulco. E o que estamos fazendo? É... estamos de lua de mel! Delicioso esse peixinho pescado pelo papai. Ele foi nadar hoje de manhã e trouxe pra nós dois, você e eu. O problema agora é quem paga a conta. Era brincadeira. Relaxa. Daqui. Você também tem que sair nesse vídeo. Para de gravar, tá? Já encheu, Maru. Paga aí.
safado você, hein? Igualzinho a todos. É que nós não somos nada. Ah, não. Somos casados e ainda não se deu conta. Ué, não era de mentira? Mas esse não é o ponto. Se veio comigo, me respeita. Quê? Te respeito? Aham. Tá com ciúme? Com ciúme? Vai entender, hein? Imagina. Não, amor, quem dera. Ah, não tá? Não. Eu vou atrás da espanhola, aquela bonitona. Aonde porque ela vai? É gente fina. Aonde vai, canalha? Você fica aqui. Vem pra cá. Que isso? Isso porque não tava com ciúme. Mas pra mim é indiferente o que faz com a sua vida. Então me deixa. Tá? É questão de educação. Se vem comigo, tem que ficar comigo. Estamos em uma praia deserta. E se entra alguém e eu tô sozinha? Sem noção, pensa. Beleza. Bom. Legal, Maru. Ai. Quando você dormir, eu vou lá com elas. E eu te corto o saco. Escuta. O que foi? Não tá faltando nada nessa lua de mel? Não, eu já gravei tudo. Tudo? Sim. Vem aqui. O que é? Foi só um deslize, ok? Uhum. Não é que vai ser assim sempre. Uhum. Foi pra dar um pouco de realismo, nada mais. Tá. Uma musiquinha? Tira essa maldita música! Tira ou eu deixo. Tá. Por quê? É o que tem pra hoje. 6 quilos depois. Olha ali. Que foi, doutor? Que? Querem saber o que é? Não. Não, melhor não. Sim, eu sei que é um menininho. Bom, é melhor saber o sexo. Vem isso bem aqui. Uhum. É um pipi. Eu sabia, doutor. Onde é, doutor? Isso. Eu sabia desde o começo, sabia que era um menino. Muitas felicidades. Tem certeza que é isso mesmo? Olha, Maru, é um menino. Vai, Maru. Vai. Tá. Vai. Olá, meu amor. Alô? Oi, Ron. Você lembrou que hoje é o psicoprofilático? É o quê? O psicoprofilático, Ron. Eu falo isso há meses. Ah, tá bom. Ok, eu te vejo lá que... É uma coisa super importante, parece que é de casal. Aham. Eu te vejo lá, então. Tchau. Fala, Rosinha! Aí, eu quero que me faça um favor. 8 semanas, nos preparando justamente para criar a experiência... Opa! Olá. Dá licença. Oi, professora.
Bom, pode se sentar. Eu não sei, ali. Estamos começando. É seu esposo? Não, não é. O que, que houve? Depois eu te conto. Eu posso tirar o sapato? Sim. Tá. Cadê o Renato? O Renato teve um imprevisto, mas eu vim no lugar dele. Com licença, podemos continuar? Por favor? Sim. Bom, o que vamos fazer, Miss? Estávamos falando de um parto humanizado. Humanizado. Isso. Um parto humanizado é aquele em que a mulher é respeitada. Pode me dizer? O respeito à mulher. Por seus desejos. Seus desejos. Isso. Fica quieta, a professora é ela. Peraí. Isso. Não, pera. Sintam a gravidade. Peraí. Onde é que eu coloco a mão? E depois levantamos e ficamos de quatro com os braços assim. Isso. Não, desse jeito. Não. Aí eu pego e pressiono. Vai, volta. Já tô mostrando. Não, isso. Segura aqui atrás. Aí. Isso, tá. Com toda a mão, sem forçar. Sim, tá bom, eu tô ajudando. Então, Como é que é? Tá bom, espera. Tá aqui. E assim que eu seguro? Espera. Eu vou mostrar como. Aí, no quadril. Aqui. Aí. Isso, pressiona aí. Pressiona. Isso. Que isso? Que isso? É que eu tava um pouco nervoso. É, Maru? Alô? Você se superou. Espera um pouquinho, Maru. Ai. Oi, pediu uma pizza de pepperoni e de dois queijos? Ai, que gostoso. E tá quentinha? Claro. Não teria trocado, é porque eu não trouxe o... Bebê! Você tem troco? Eu disse que pizza não. Eu estou de dieta. E aí? Não é o que tá pensando. Minha irmã. Ah, claro que é. E eu sou o Cristiano Ronaldo. Vocês se conhecem? Até mais, sogrão. Espera. Espera um pouquinho, eu vou te explicar. Vem cá. Vamos conversar. Volta aqui, seu moleque! Volta aqui agora! Olha só os seus presentinhos, Ranzinha. Ah, que legal, hein? Como te amo, filho. Veio todo mundo. Suas tias. Olá. Sua vovó. Vovozinha! Tudo bem, tudo bem. Eu vou cumprimentar. Com licença. Oi. Agora não, eu tô... O quê? Renato. Oi. Renato, filho. Renatinho, vem. Vamos lá com os homens. Vamos. Vem. Oi. Escuta. Eu estava pensando seriamente e quero que... Façamos as pazes. Sim. Não precisamos ficar brigando, não é verdade? Claro que sim. E eu pensei, se Maruzinha e vocês se amam... Digo, se querem ficar juntos, quem sou eu para impedir? E viva o amor! Viva! E também já vi que você é um bom moço. É? É. E quando percebeu isso, hein? Ontem à tarde, não se faça de bobo. Ah, claro. Na casa da sua irmã, não é? Certo. E por que não trouxe ela ao chá? Ela ia se divertir. Dá pra falar baixo. Escuta. Eu te deixo em paz e aqui ninguém viu nada. E mais. Quero que você saia dessa pizzaria horrorosa e venha trabalhar comigo. O que você quer? O partido? A câmara? Diz. Fechado? Não sabe com quem está se metendo, seu pirralho. Ah, brincadeirinha. Eu trato meu genro assim. O que falou pro Renato, pai? Não, nada. Eu propus que... fizéssemos as pazes, mas não. Ah, é? Não me diga. Você parece. Bom, pode perguntar para ele, filha. Claramente, eu disse que não ia impedir vocês e que quando ele deixasse esse trabalho ordinário nessa pizzaria, eu disse, rapaz, vem trabalhar conosco no partido, na câmara, mas não, o bonitão se ofendeu e se foi.
Ai, não sei porquê, mas não dá pra acreditar, pai. Muito bem, filha. E pra que eu iria mentir? Escutaste que ele vai te sustentar? Trabalhando de motoboia? Maru, minha vida, pensa. Não vai perder parte da sua vida com esse rapazinho. Meu Deus, pra que me casaram com ele? Estávamos em período eleitoral, Maruzinha. Por favor, pensa. Precisávamos de estabilidade social. E o que queria, filha? Ser mãe solteira? Mas é claro que não. Era o mínimo que podia fazer depois da sua estupidez. Estupidez é ainda morar com vocês na minha idade e deixar que me chantageiem assim. A porta da rua é a serventia da casa. Ah, é, obrigada por avisar. Por que trata o Renato assim se ele não te fez nada? Você acha que com o seu dinheiro e as suas influências pode manipular e comprar as pessoas? Sim. Ah, é? Pois saiba que a mim você não compra. Maru, filha. Deixa. Eu já sei que é só birra. O guerreiro feliz, um político sem sangue. Nos dá abrigo? Entra, amor. Obrigada. Se fizer isso de novo, vai ficar de castigo por um mês sem televisão. Por quê, pai? Eu vou contar tudo pra minha mãe. Vai contar. Apronta de novo pra você ver o que é. E onde o desgraçado mora? Na periferia, senhor. É um cortiço. Que horror. Que hora ela saiu de casa? Ninguém sabe que horas ela foi. Acho que ontem à noite, senhor. Porque hoje eu entrei no quarto e já não estava. Caixa postal outra vez. Esquece. Plutarco. Sim, senhor. Confirme se ela está com esse corno. Sim, senador. Depressa! Beijo. Quero que você dê uma boa surra no garoto. Mas que ninguém veja, tá bem? Sim, senhor. Não quero que grave nem deixe rastros. Não quero ter nenhum problema. E a gravata? Ah, tá no meu bolso. Pode deixar. Oi. Bom dia. Ah, obrigada. De nada. Fazendo o quê? Acabei de terminar o nosso vídeo. É sério? Tá a fim de ver? Thank you.
Obrigada. Me perdoa. Eu te tratei muito mal. E fui uma tonta. Quer namorar comigo? Mas agora sim, de verdade. Quero. Sim? Quero sim. E aí, Plutarco, como vai? Senhorita, que bom que está aqui, tudo bem? Sim, tudo bem. Eu vim buscá-la a pedido dos seus pais. Estão muito preocupados. Tá, bom, já viu que tá tudo bem, então manda um abraço, tá? Que droga! E aí, irmão, como é que tá? Tudo bem? Vem cá, fica quieto. O que foi? O senador tá bem zangado. Ele até pediu que eu te desse uma boa surra, aquela história toda, mas aí eu disse, tranquilo, senador. O Renato é um bom moço, ela tá em boas mãos. Opa, que isso, valeu. É, a gente é parceiro, né? Ah, claro, com certeza. E o que você me fala da Rosi? Quem? A Rosi! Ah, ela tá lá, ocupada, tá lavando roupa. Ah, tá. Sei. Já almoçaram? Já? Já. Camarada, manda lembranças pra ela, tá? Tá bom, tá. Vamos repetir algum dia. Claro. Só que dessa vez a gente vai de táxi, não é não? Foi demais aquele dia. Eu já vou indo, olha, eu vou dizer pro senador que tá tudo bem com a Maru e também que eu te dei uma boa surra. Tô te dizendo pra você confirmar, tá? E pra você relaxar. Tá, tá. Valeu pela ajuda, hein, irmão? Até mais. Ah. Onde você vai? Já tô indo. O que foi, cara? É pra lá, ó. Ah. Pode ir. Até mais, viu? Perdi a viagem. Renato, qual é? Eu tô estudando, chefe. Eu queria saber se eu posso chegar mais tarde amanhã, que eu vou ter prova às 8. E depois dessa, só o vestibular. Mais tarde. É. Vestibular. É. Agora você tem que entregar um pedido em Anzures. Tá, tá. Depressa! Tá, então eu posso? Depois a gente vê. Anda logo. Alô? Eu acho que a bolsa estourou. Estourou aonde? A bolsa estourou. Você vai ser papai. Como? Como assim? Ainda falta tempo para os 9 meses. Eu sei. Filho, o moleque é apressado. Eu vou com ela de táxi pro hospital público. Tá bom. Você já começou a sentir a contração? Uhum. É só fazer assim. O senhor entrega pizza porque eu vou ser papai. Vai ser papai? Oh! Parabéns! Respira assim. O moleque tá nascendo, por favor, não vai sujar o assento do táxi. Cala a boca! Ai, acabou meu crédito. Eu tô chocada. É, tá chegando. Para aqui. Ai, vem com você. Tá saindo. Chegamos. Continua respirando, mas quer se respirar. O cartão. Respira. Não é o da senhora, é o cartão dela. Ou a senhora também vai parir um filho. Por acaso eu tenho corpo de grávida? Pois é. E eu aqui, quem vai me pagar? E você tá vendo a tempestade? Não se toca. Faz a internação. Posso atendê-la se trouxer o cartão. Se não, não. A senhora quer parir? Tem que trazer o cartão. Se não, não posso atender. Ok, a próxima. A próxima, por favor. Cheguei. É, você tá bem? Tá bem. Filho, essa safada não quer atender a sua mulher porque ela não tem cartão. O que é que você disse e ela não trouxe? Que a senhorita tem toda a razão. Vamos a um doutor. Vamos, não me aparece. Isso. Segura. Peraí. A bolsa. Isso. Mas acelera o passo, por favor. Isso. Respira, mas continua andando. Consogra, mudamos os planos. Vamos pro hospital irlandês. Leva o cartão dela. Ah, sim, tudo bem.
Eles vão pro hospital irlandês. Vamos, acelera tudo. Não ia ser no público? Vai pro taco, eles mudaram. Bom, se segura no banco então. Senhorita, senhorita, minha filha vai dar à luz. Entra por aqui, por favor. Ah, não, não, você não pode entrar. Mas por que não? É somente o pai. Então sou eu? Mas ele é o pai, deixa ele entrar. Ai, perdão, eu achei que fosse um irmão mais novo. Quem? Por aqui, por favor. Ele é o pai da criança, ele pode entrar. Maru! É, vou fazer a internação, ela já vai dar à luz. Esse vai ser de 7 meses, senador! Shh. É que ela entrou em trabalho de Ah. É, a bolsa dela estourou. Ah, é? É, Maru... Eles já entraram, quem pode, pode. Já nasceu. Ai, como está minha filha? Bem? Bem ou muito bem? Muito bem. Doutor, como foi tudo? Bom, como já sabem, o bebê foi apressado. Mas está tudo perfeitamente bem. Ai. Sua filha está na recuperação e já vão trazer o bebê para conhecerem. Ai, ele bom. É simpático. Puxou ele. Olá! O que foi, filho? Senador? Quê? Não, nada. E aí, Ram, o que foi? Não faltavam 2 semanas? É, mas adiantou. Chegou. Olha, olha, ele tá chegando. Pai, que emoção. Chinês? É tão bonitinho. Enfermeira, por favor, uma pergunta. Não trocaram o menino? Claro que não, senhora. Esse é o bebê da senhora Maru Lamacona. Puta merda. O que achou? Olha, eu não sei o que pensar. As fotos. As fotos, as fotos. Pega o celular, as fotos. Ai, as fotos. Que mico. Segundo um estudo, todos os bebês vêm com olhos puxados porque quando eles são tirados, judiam deles, puxam a cara deles assim e aí eles ficam assim. Mas depois passa, sério. Cara, não força amizade. Quê? Mas eu li. Tá. Isso é muito chato. Ah, eu tô arrasado. Quem eres tu? Que situação? Sai! Ai, puxa vida. Quieto. Tô grávida. Parabéns. Estou fazendo isso pelo seu filho. Nada mais? Nada mais. Vai ser papai? Isso é o que ela diz, né? É.
Como você tá? Bem. Eu te amo, Maru. Oi, Hanzinha. Oi, eu sou o seu papai. Como vai, filho? Esse garoto vale ouro. Sai! E você também. Oi, Hanzinha. Quando você vir esse vídeo, já vai estar muito grande, né? Já deve estar aprontando muito por aí. E eu? Eu espero ter terminado a universidade e estar trabalhando em algo melhor do que entregador de pizza. Isso eu te prometo. Talvez você pense por que não nos parecemos muito ou sofra bullying na escola. Mas não dá bola pra isso, tá? Isso às vezes rola na vida. Sabe, eu tive um avô parecido com você. Eu acho que por isso que você é assim. Igual a ele. Filho. Nunca duvide do quanto eu te amo. E do quanto eu amo sua mamãe. Vocês dois mudaram minha vida. Sem vocês, eu não seria nada. Eu não tive a oportunidade de ter um papai. Mas pode acreditar. Isso eu vou te garantir. Eu vou estar aqui pra te proteger. Pra cuidar de você. Pra ajudar quando você necessitar. Eu vou ver você crescer. E eu quero te ver feliz. Eu te amo, Hanzinho. Mãe, reage! Olha que caduca. Cala a boca. Mas ela é? Bom, o que vocês acham de cantarmos musiquinhas pro meu neto? Vamos direto pro vamos cantar? Claro. Vamos cantar. Peraí. Eu tenho. É com mariachi. Não chora. Isso é sério? Não, que mau gosto. Namaru. Nossa, gente, que... Essa eu não conheço, não. Eu também não. Assustou o bebê. Quem foi o tonto? O cadáver, pai. Quem mais? Vai zombar da sua mãe. Não, pai. Não. Peraí. Eu vou te arrebentar. Desgraçado. Que bonito. Segura seu sogro, pelo amor de Deus. Você já sabe como ele fica, cara. Hanzinha, vem cá. Vem. Mostra. Como te ensinei a cumprimentar seu tio cadáver, hein? Com os dedinhos assim e assim. Se agarrar, ele só tem um ano, mas que coisa. Gente, tá, agora ei, eu vou. Vamos cortar esse bolo ou não vamos? Mordida! Ele vai fazer.
agora acabo com você, seu babaca! Vou te arrebentar! Calma, espera aí, espera aí. Que é isso? Desgraçado! Que isso? Colega, não foi nada. Colega, colega. Colega, uma ova, o que foi? Não quer uma cervejinha pra relaxar? Ah, gente. Ai, agora gente. Uma foto, né? Todos juntos pra uma foto. Mamãe? É, vamos cadáver, tirar eu vou te pegar, hein? Fui. Se cuida. Tá bom. Não liga não, tá? Vem pra cá, vem. Vamos lá. Vai, filha, tira essa foto logo. Sai da minha frente. Pronto, aparecendo. Vem. Isso. Sai. Não, pode pra lá, esse. Mais pra cá. Todos aí. Digam X no 3. 1, 2, 3. X!